Vamos lá? Pode começar me contando o que te trouxe até aqui. Deixa a sessão fluindo e eu vou te conduzindo. Eu sempre fui taxado como aquele tricô que só servia pra noite, pra festa. Eu tive que enfrentar muita coisa, sabe, doutora? Pra ser visto como uma peça versátil, que podem contar comigo também pro dia. Agora, a minha virada de chave foi lá no começo das nossas sessões, quando você me disse para eu prestar mais atenção nas minhas companhias. E realmente, quando eu mudei meu ciclo de amizades e passei a me misturar com jaqueta jeans, tênis, tudo mudou. Fala um pouquinho mais sobre isso para mim. Esses itens, eles são um exemplo de casualidade para mim. Eu tô me sentindo muito mais confiante, muito mais descolado. Olha lá que avanço, hein? Minha mãe sempre me disse: seja discreto, você já é um tricô de lurex verde, vai de leve, não precisa chamar tanta atenção. Sabe o que é crescer ouvindo isso? E quanto mais eu tentava me esconder, sempre atrás de um preto, de uma calça de couro, mais eu me sentia exposto. Sim. Eu imagino. É muito engraçado, né? O amor é uma coisa louca. Quando eu bati os olhos na calça verde, sabia que era ela. Hoje, em um relacionamento monocromático, eu me sinto muito mais equilibrado, mais adequado para qualquer momento. Entendo seu ponto. Meus amigos dizem que eu tô mudado. E na real, eu cansei de ficar tentando atender as expectativas dos outros, sabe? É, realmente não é uma coisa muito simples mesmo, né? E tricô de lurex marrom tem que estar em produções mais maduras, clássicas, sofisticadas. Para, né? 2023? Sou muito mais que isso. Hoje eu sinto que eu tô seguindo a minha essência, com uma atitude mais rock and roll. E mesmo assim, ainda me sentindo muito confortável. Tanto que minha grande parceira tem sido a saia de Buclé. Ela é livre, flexível, companhia maravilhosa. Esse autoconhecimento que a gente trabalha aqui tem me ajudado muito. Obrigada, doutora. A vida anda ótima, casamento a mil maravilhas. Eu já tinha me relacionado com outros jeans, né? Você sabe. Mas olha, com esse, se melhorar, estraga. Como nós dois temos esse tom assim muito claro na nossa relação, a gente se complementa de um jeito suave. É tudo de bom. Olá, que ótimo. Fico feliz. Mérito seu.